Mas gostei e foi a parte das meloas. O Miranda teve uma infecção que
coração para os lados da traseira, enquanto a velha espetava a seringa de cano cheio, humilhando a só gritava, disse: espetas bem no meio. Esta velha enfermeira diz que o Bruno está de maneira que só causa problemas. Esta velha enfermeira diz que o Bruno está de maneira que só causa problemas. E diz que ele tem comichões e tem muitas infecções, meia dúzia de eczemas. Diz que ele tem as comichões por ter muitas infecções, meia dúzia de eczemas. Hoje na sua presença diagnosticou então, a sua maior doença é a falta de descrição. Muita sepultura abria. Meu avô era coveiro e durante o ano inteiro muita sepultura abria. Tua avó não era nova, mas queria ser a cova para ver o que sentia. Tua avó não era nova, mas queria ser a cova para ver o que sentia. O meu avô enterrava o defunto já velhinho, e a tua avó só gritava: enterra mais devagarinho. Minha avó, pobre coitada, anda muito acaçapada por causa deste corona. Minha avó, pobre coitada, anda muito acaçapada por causa deste corona. Ontem fui-lhe visitar e apanhei-a a conversar com as enfermeiras lá da zona. Fui-lhe visitar e apanhei-a a conversar com as enfermeiras lá da zona. Diz ela está muito bem, que o bicho não lhe pegou, com os anos se entretém com a vizinha do meu avô. Uma velha da brasileira que tem uma capoeira ofereceu-nos uma galinha. Eu, como não tenho medo, enfiei logo o dedo para ver se houve tinha. Eu, como não tenho medo, enfiei logo o dedo para ver se houve tinha. O Miranda é que aguentava com toda a força que tinha, e ao mesmo tempo gritava: ai, quem fosse essa galinha. Tinha um motor que aspirava de tudo. Minha avó tinha um aspirador que em novo tinha um motor que aspirava de tudo. O que lhe vinha na rifa, carpete ou alcatifa, de couro ou de veludo.
estofa de couro ou de veludo. Hoje em dia, com valido, muito à espira dela deu. Já tenho um cano torcido, como Bruno tenho sou eu. Palmas, minha gente, para o Miranda à minha beira, ele que é o presidente dos maricas da terceira. Obrigado.